no jogo de comemoração de 69 anos de história do Vila Nova, festa de gala e com cerca de 11 mil torcedores. Mas o árbitro resolveu iniciar o jogo 2 minutinhos mais cedo e muitos torcedores que ainda entravam no estádio Serra Dourada perderam esse ataque do Tupi. Aos 8, Carioca deu esse presente a Pedro Júnior, que não aproveitou. Nesse lance, Pedro Júnior tentou de longe. Aos 22, Daniel Amorim chegou com perigo, mas Júlio César ficou com a bola. De novo, Daniel Amorim chegou finalizando, que mais pareceu um cruzamento. Retrancado, Tupi fez o Vila Nova ter que arriscar de longe. Com o primeiro tempo ruim do time do Vila, o torcedor resolveu deixar umas dicas para o técnico Jorge Saran no segundo tempo. O time está jogando só do lado. A bola vai para o lado direito, todo mundo corre para o lado direito, né? E o lado esquerdo está descoberto. Acho que o treinador tem que conversar mais um pouquinho, falar assim, olha, tem um lá em cima, alça a bola, viu? Falta tomar um pouquinho de garra, vontade. E aquele cara é para matar, para jogar junto com o Pedro Júnior. O Pedro Júnior está jogando bem, está correndo, falta mais um. Mas vamos chegar lá, os caras estão retrancados, na hora que abrir, um abre o saco. Aí é muito gol. Falta o atacante chegar e definir, que eu acho que o segredo é esse. Mas os torcedores estavam confiantes, principalmente no atacante Pedro Júnior. Pedro Júnior, 2-0. Eu quero 2 gols do Pedro Júnior e vamos cantar parabéns pro Vila Nova agora. Só que no segundo tempo o time do Vila não melhorou nada e os chutes de fora continuavam sendo a única opção do ataque. Diferente, o Tupi cada vez mais chegava perto do gol. Aos 13, Pedro Júnior chegou a marcar, só que o assistente assinalou o impedimento. Mesmo inferior, o Tupi continuava insistente. Aos 17, mais uma boa jogada de Pedro Júnior e Jorginho, só que nada de gols. O torcedor já estava desanimado, até que aos 25, pênalti em Pedro Júnior. E ele mesmo foi para a cobrança, e errou. Léo Salino ainda foi expulso, e mesmo com um jogador a mais em campo, o Vila Nova não conseguia furar o bloqueio do Tupi. No finalzinho da partida, Pedro Júnior tentou nessa cobrança de falta, mas o torcedor colorado retirou as faixas de parabéns sem a vitória para comemorar o aniversário do Tigrão.